Agora, com o começo de julho, os pais que ficam em alerta para conseguir cuidar dos filhos na época de férias escolares estão de cabelo em pé, né? Muitos sim, outros estão tranquilos. Muitos têm que se desdobrar para dar conta do trabalho e também arrumar entretenimento para a criançada. Pensando em proporcionar uma rede de apoio para esses pais, muitos lugares se conectaram com colônias de férias, né? E elas dão muito certo. Brincar no parque ou com as massinhas. Desenhar. O que a garotada quer, independente da idade, é se divertir, especialmente nas férias. Na teoria é simples, mas na prática, para as famílias que trabalham fora, não é bem assim. Pensando nisso, duas mulheres resolveram atender essa demanda de uma forma bem diferente. A gente atende crianças até 4 anos no período integral. Agora a gente também está com uma turminha de berçário. E durante as férias a gente atende como colônia de férias, conseguindo alcançar a demanda de cada família. Todos os meses as famílias recebem um calendário que ele alterna mensalmente. Então, por exemplo, numa segunda-feira é surf, na segunda seguinte é skate, na outra segunda pode ser educação ambiental, para as crianças poderem ter um leque bem diferenciado de oficinas para estarem aproveitando da melhor forma possível. A segunda quinzena de julho é sempre um desafio à parte para os pais. Alguns conseguem conciliar as férias particulares com as férias dos filhos. Mas para aqueles que não têm essa possibilidade e nem têm rede de apoio, é uma correria aí para achar um lugar acolhedor que atenda a necessidade dos pequenos enquanto os pais vão trabalhar. Ela vem para cá em vários períodos quando a gente precisa. E quando eu preciso, eu mando ela integral, ela almoça, faz o lanche aqui com as crianças. Salva demais, porque eu e meu companheiro, a gente não tem família próxima aqui. E aí o nosso trabalho às vezes é corrido, então a gente precisa de horários, né, específicos. E foi assim uma salvação que a gente encontrou. Deixa eu te perguntar, você gosta aqui de vir para cá? Sim. O que que você mais gosta? De brincar. Brincar de pega-pega. A Camila conta com espaço sempre que possível. Além dela, a Amália, mãe do Davi e do Joaquim, representam mães que estão na mesma situação e encontraram no espaço uma rede de apoio. Eles adoram vir para cá. É o local onde eles criaram os melhores amigos, né? Então, sempre voltam para casa com alguma história. É um local onde a gente se sente acolhida, né? A gente vê que tem uma parceria muito grande e que a gente pode muito contar com eles também. O SESC também oferece opções de colônia de férias no período sem aula. O Brincando nas Férias do SESC, ele acontece com o tema de O Mundo das Fadas. Então a gente vai ter bastante brincadeiras de imaginação, contação de histórias. Né? As crianças que estão integral, elas têm o lanche da manhã, o almoço e o lanche da tarde. Todas as atividades são acompanhadas por monitores, né? Geralmente pessoal da área de educação física, pedagogia, pessoal que tem experiência com recreação. O local tem opções de atividades para meio período ou período integral, para crianças de 3 a 10 anos. Os preços variam para quem tem ou não carteirinha do SESC e de acordo com o período desejado. A inscrição pode ser feita diretamente no SESC. Agora, independentemente do local, a criançada merece, né? Uns dias de pura diversão. Afinal de contas, férias são férias. Beijo pra vocês. Ah, um beijo pra vocês também. Que linda, né? É uma opção excelente, né?